Começa agora o Top 10. Top 10. Top 10. Todas as semanas com os melhores. Com os maiores. Com as menores. Com as piores. Com as mais bizarras. Curiosidades. Com Tato Takan e Professor Mauri. Então segura a cadeira, porque vai começar. Vai começar. Vai começar. Top 10! Eu sou o Tato Takan e aqui nós temos o negativo Professor Mauri. Ei, como assim? Tá negativando tudo, Professor Mauri. Raul Cavalaria, principalmente a conta bancária. Raul Cavalaria, é um prazer estar aqui contigo, senhor Tato Takan. É um prazer estar aqui contigo, querido ouvinte. Seja bem-vindo ao Top 10, esse programa que está toda sexta-feira no seu feed, em qualquer dos agregadores de podcast. Acho que a gente podia falar querido ouvinte. Querida ouvinte. É, porque é neutro. Pode ser querida, querido. Querida ouvinte. Querida ouvinte, porque aí todo gênero vai se identificar. Perfeito, então. A partir do próximo... tá lá, querido. Querida ouvinte! Eu quero ninguém criticando o que eu falei errado. Exatamente. Hein? A partir do próximo, querida ouvinte. Então, querida ouvinte, seja muito bem-vinde a esse podcast delicinha, onde toda semana nós listamos os 10 maiores, menores, melhores, piores, mais bizarros fatos sobre algum assunto. E nessa semana, seu Tatarkan, nós vamos falar aqui de top 10 atores que recusaram papéis icônicos. É verdade, mano. Mas antes da gente explicar qualquer coisa, quero lembrar você, ouvinte, que você pode apoiar nosso trabalho, hein? Então colabore com a gente acessando redegeek.com.br/apoie e compartilhando os nossos podcasts também. Isso faz toda a diferença, e não só nos conteúdos da Rede Geek. Compartilhe e apoie os produtores de conteúdo, dos conteúdos que você gosta. Tá todo mundo numa fase, a gente sabe, extremamente vulnerável, e os produtores de conteúdo também estão. Então, se você pode ajudar, faz toda a diferença, e não só a Rede Geek, o seu produtor de conteúdo favorito, apoie, porque eu tenho certeza que você vai ajudar. É isso aí, voltando aqui para o Top 10, Tato, quero falar aqui de 10 atores que recusaram papéis icônicos. Eu quero falar pro seu Mauri de escolhas, porque a vida é feita de escolhas, ainda mais se você é um grande astro de Hollywood, porque carreiras inteiras podem ser definidas com base em quem disse sim ou não para este ou aquele papel. Já pensou, velho, bater aquele arrependimento e falar: puta merda, eu podia ter sido o Drácula. Exatamente. Como eu ia saber? Eu podia ter sido o DeLorean. Como eu ia saber sei que lá, o DeLorean não ia... Descobri que Rodrigo Santoro negou o papel de Voldemort. Deixaria você de queixo caído. Que isso, mano. E eu acho que até do próprio Rodrigo Santoro. Fala, cara, eu perdi. Nem Harry sabia. Potter. Nem sabia que tinha. Mas essa é a parada de hoje. Nós vamos falar de atores que negaram papéis fenomenais, Professor Mauri. E depois eu vou querer fazer um só de mulheres, atrizes que recusaram esses papéis. Isso, isso é fantástico. Fantástico! E pra fazer essa classificação, nós estamos levando em consideração o naipe, né? O quão o ator é tão foda e quanto o papel que ele recusou também é foda, né? E não faltam casos de atores, de estrelas célebres de Hollywood negando papéis que foram uma explosão de sucesso. É tipo o nosso querido amigo, o Rodrigo Fernandes, o famoso Jacaré Banguela, que quase foi o sexto Beatle, né? Exatamente, ele quase foi um sócio do Porto dos Fundos. E negou. Negou. Ah, não, não quero mais um projeto. Podia estar milionário junto com o Fábio Porchat agora, em Madagascar, tomando uma água de coco no isolamento. Ah, repara só, o Kibi Louco, ó, tá lá, quase com cabelo de novo, magro. Aí, ó, o Jacaré engordou, fez a bariátrica, tá engordando. Tá vencendo a bariátrica. Não pode fazer isso. É isso aí, professor Mauri. Tem gente que perde. Tem um amigo nosso que perdeu ser um sócio da Rede Geek. É verdade. Oferecemos. É isso aí. Falou, não é pra mim. Não, é pra mim. Não é pra mim. Podia estar agora tão rico quanto a gente. É, exatamente. No final das contas, ele tá como agora? Em Berlim. E a gente aqui, ó. E a gente aqui, na moca. Escolhas certas, escolhas erradas. É, a vida é feita de escolhas. Então faça a sua lista, porque começou o Top 10. Abrindo o Top 10!
vocês. Vamos começar com Johnny Depp negando ser Ferris Bueller. Como é que é? É isso mesmo, seu Tatarkan. Assim, tá bom, essa história é um pouquinho diferente, né? Mas vamos chegar lá, vamos chegar lá. Ferris Bueller, como Johnny Depp seria Ferris Bueller? O pirata do Caribe, seu Mauro. O cartão Jack Sparrow curtindo a vida doidada. Não deixa de ser verdade. Não, tipo, é difícil realmente imaginar, né? Ferris Bueller sendo interpretado por outra pessoa. Mas tudo isso acontece porque durante a pré-produção do filme, que viraria esse eterno clássico, né? Vários nomes foram cogitados pra ser o protagonista e ninguém mais, ninguém menos que Johnny Depp estava nessa lista. Uou. Porque ele estava meio que no hype, né? Porque ele já tinha no currículo dele A Hora do Espanto. Férias do Barulho. E Férias do Barulho, cara. Mas não era só ele, não. Não? Nessa lista também tinha Jim Carrey e Tom Cruise. Imagina, curtindo a vida doidada com Tom Cruise. Seria outro filme. Seria outro filme. Ou Jim Carrey. Seria outro filme ainda. É muito louco. Só que o diretor do filme, ele foi muito insistente, porque ele era o roteirista. Quero o Matt Broderick. Quero ele muito. É isso aí, porque ele foi o roteirista e foi o diretor. É, exatamente. E ele já falava, eu escrevi esse roteiro pensando nesse ator específico. Não me venha com Johnny Depp, não quero saber de Jim Carrey, não quero saber de Tom Cruise, Tio Cruise, não importa. Matt Broderick, esse é o cara. Esse é o cara, foi pra ele que eu escrevi esse papel. Então, na verdade, esse top 10, ele começa meio que roubado, né? Porque o Johnny Depp, ele não negou o papel. Ele não chegou... Ele foi negado o papel a ele. Foi negado o papel a ele. A produção falou, vamos colocar Jim Carrey, vamos colocar Johnny Depp, vamos colocar Tom Cruise. Não, vai ser o Matt Depp. Colocação! Vamos com Sir Ian McKellen negando Dumbledore. Eu não acredito. É, não, esse é outro programa, Mauri. O Eu Não Acredito é outro programa da Rede Geek, inclusive recomendo a vocês. Mas Sir Ian McKellen, o famoso Gandalf, o famoso Magneto, ia, negou o Dumbledore. Como é que se fala a pronúncia em português, a portuguesada? Dumbledore. Dumbledore. É. Então tá bom, então é a mesma. É a mesma. Não, é igualzinho. É exatamente assim? Exatamente. Dumbledore. Dumbledore. Mas também, tô surpreso. A parada é que Sir Ian McKellen negou de fato o papel de Dumbledore quando a produção da saga Harry Potter começou a procurar por um substituto para filmar o Prisioneiro de Azkaban depois do falecimento de Richard Harris. Pra quem não sabe, né, o ator original que fez o Dumbledore, ele faleceu e aí tiveram que substituir naturalmente pra continuar a saga. Né? Exatamente. Inclusive deu um tom diferente, porque já tinha mudado o diretor, mudou vários tons e mudou também o ator que fazia. O curioso é que sempre bem-humorado quando as pessoas perguntam ao Ian McKellen se ele gostaria de ter feito o papel do diretor de Hogwarts, ele responde não, porque ele já tinha feito Gandalf, que era o original. Porque o Sir Ian McKellen é um cara mega letrado. Sim, velho. E a gente sabe que Tolkien veio antes. E, obviamente, se tornou referência pra outras obras. É, assim como, por exemplo, pensar em Isaac Asimov, como ele influenciou várias obras de ficção científica. É a mesma coisa, Tolkien influenciou várias obras de fantasia, dentre elas, óbvio, Harry Potter. Eu confesso que eu gosto muito do segundo Dumbledore, mas, velho, Ian McKellen ia ser demais. Mas ia ser o Gandalf 2, né? Não, ia ficar confuso, eu concordo, ia ficar confuso. Fala, cara, é um crossover de universos. É, não, ia ser doideira isso, ia parecer um hobbit fazendo Dolby, sabe? Não, ia ser maluco, cara. E teve até uma entrevista no jornal The Guardian, né, que é um jornal em inglês, onde o McKellen disse, houve uma conversa sobre a possibilidade de eu assumir o papel de Richard Harris, mas tendo em vista que uma das últimas coisas que ele fez publicamente foi dizer como ele me considerava um ator terrível, não seria apropriado que eu aceitasse, teria sido injusto. Nossa. Tipo, olha, eu respeitei o Richard Harris, que falou que eu era um péssimo ator. Então eu não vou, velho, dar continuidade ao trabalho dele. É, né? Porque... Quem sou eu pra Quem fazer? Quem sou eu? Só o Gandalf. E o Magneto. Esse aí é McKellen da hora. Oh. Tá aí alguém que eu queria conhecer na vida real, Maurício. Tá aí alguém que eu queria conhecer na vida real. Porque na fantasia eu já conheço, né? Eu assisti o filme. Dos seus sonhos. É isso. Mais molhados. Mais molhados. Na oitava colocação, você poderia ter visto Josh Hartnett como Superman.
Tá aí uma franquia que seria surpreendente, Mauro. Cara, ia ser muito louco. Ainda mais porque, sei lá, você deve estar pensando, quem pode ser George Hartnett? Você pode estar pensando. É, porque não é um nome assim que você liga direto. Ele não é dos mais célebres. É, isso aí. Mas ele é um ator que fez diversos filmes. Que bombou nos anos 2000. Que bombou nos anos 2000. E fez também a série Penny Dreadful. Não, e ele fez vários papéis em blockbusters que renderam bastante. E aí, cara, ele era um cara que gerava grana nos anos 2000, de verdade. Nossa, ele tava em Falcão Negro em Perigo, mano. Ele tava em vários filmes que geraram muita grana. E o ponto principal, na minha surpresa, na verdade, é... Vem, conta a história, Mauri, conta a história. Vamos lá. O Josh, ele era um dos atores mais promissores de Hollywood lá no começo dos anos 2000, principalmente porque ele estava emplacando diversos desses filmes blockbusters que davam bastante dinheiro. Mas ele tinha a preocupação em não ser um ator daqueles banalizados que faz... Que aceita qualquer coisa. É, que aceita qualquer coisa, né? Fala assim, pô, tipo o Nicolas Cage. Nicolas Cage aceita qualquer coisa. Sabe, que você fala, puta. E o Nicolas Cage quase foi Superman. O Nicolas Cage podia ter sido Superman. Só que o Superman negou o Nicolas Cage. É isso aí. O universo falou, não. Não dá pra existir um universo onde o Nicolas Cage, infelizmente, seja Superman. Porque não, ele é podia mó fã. Ser, não, podia ser o Superman bizarro, sabe? Ah! Ia ser muito da hora. Puta, aposto que se alguém chamasse pra ele fazer o Superman bizarro, ele faria. Porque o Nicolas Cage é fãzaço do Superman. Ele aceitaria com certeza. Fazer filme de quadrinho é com ele mesmo. Não, ele topou fazer o Homem-Aranha já. Ele é o Homem-Aranha, um dos Homens-Aranhas, no Spider-Verse. Sim, né? Ele também fez Motoqueiro Fantasma. Ele também fez Motoqueiro Fantasma. O Nicolas Cage adora filme de herói, cara. Né? De quadrinho é com ele mesmo. Mas daí o ator, ele começou essa onda de recusas pra, tipo, mano, não, meio que não queimar o filme dele, sabe? O cara que aceita qualquer coisa. E aí, nessa onda, ele recusou ser Homem-Aranha, Batman e o Superman no filme do Bryan Singer. Que, no fim, acho que foi uma boa ele ter recusado. Não, é porque é estranho, na verdade, a gente vê o ator com aquela cara num personagem que não necessariamente condiz com ele, né, mano? Sim. Então, realmente gera uma estranheza. É, o mais curioso é que em 2015 ele deu uma entrevista pra Playboy falando ter se arrependido de algumas oportunidades que ele deixou passar, como, por exemplo, o caso do Batman Begins. Nas palavras dele, eu deveria ter sido parte da relação com esse tal de Nolan, que eu sentia ser um cara incrivelmente legal e muito talentoso. Eu estava tão focado em não ser definido e com tanto medo de ser considerado apenas uma única coisa enquanto ator, mas deveria ter pensado bem, então trabalhe mais duro, cara. Ver o Christian Bale seguindo fazendo tantas outras coisas tem sido incrível. Digo, ele conseguiu superar aquilo, porque eu não pude ver isso na época. Perdeu a oportunidade. Perdeu. Talvez, se o Josh Hartnett fosse o Batman do Nolan, a transição pro Robert Pattinson não teria sido tão extrema, né? Aquela coisa da galera, ah, meu Deus! É que a gente ainda teve aí no meio, né, cara, putz, aí... Nossa, Ben Affleck, cara. Ben Affleck, velho, não dá. Nossa, eu não vi. Eu não vi o Ben Affleck como Batman. Lógico que viu, você não assistiu. Você lógico que assistiu. Fala um filme que eu assisti com ele. Foi Batman vs Superman. Eu dormi no cinema, eu não vi ele como Batman. Ah, ele... Eu não cheguei a ver ele aparecendo vestido, no filme. Você só viu ele de Bruce Wayne. Eu vi ele só de Bruce Wayne. Que pra mim virou a beleza, Ben Affleck. Eu dormi nesse filme e achei o filme tão ruim que eu não assisti ele depois, tipo... Como você casa. Pode achar ele ruim se você dormiu? Cara, o filme foi tão ruim que eu dormi. Entendi. E aí, velho, eu assisti o Aquaman da hora porque eu gosto do Momoa. Gosto mesmo. Não, mas foi mesmo. Eu assisti... Tá, não, tudo bem. Mas eu assisti a Mulher Maravilha, me diverti bastante no Mulher Maravilha com o Gal Gadot. Fantástico. Mas não assisti mais, cara. Parei. DC, eu parei. Ou você começa do zero, ou faz logo o Batman do futuro. Se fosse o Batman do futuro com Robert Pattinson... Caramba. Aí ia ser animal. Sim, e o Ben Affleck velhão fazendo... Não, moço. Pô, tem que ser o Bruce Willis. Não, funcionaria também. É que... Não, funcionaria também não. Seria o papel ideal. Não vou me alongar. A gente tá no item 8 ainda, mano. Seria o Bruce Willis. Pode colocar o Robert Pattinson pra fazer. Cabelo branco, não, velho. Não, quero saber. Meio quadradão. Bruce Willis... Como o Batman, o Bruce Wayne, e aí o Batman do futuro, e ainda emendaria com o Esquadrão Zeta e Super Choque Adulto. Aí sim, DC, teríamos uma franquia decente. E Idris Elba fazendo Super Choque ia ser muito foda. Quero ver conseguir confirmar. Eu acho que esse papel ele nega, olha. Será? Sete. Sétima colocação, temos Tom Selleck como Indiana Jones. Não tem como, cara. É. Não tem como.
Velho, desde o instante após ter assistido Star Wars, o diretor Steven Spielberg queria que Harrison Ford fosse o protagonista do seu novo projeto, Os Caçadores da Arca Perdida. Mas o George Lucas, que era amigão dele, inclusive também era produtor executivo de Indiana Jones, não queria que o ator aparecesse em mais um dos seus filmes. Vale lembrar que Ford também atuou em American Graffiti antes de Star Wars. Então foi American Graffiti, Star Wars, aí logo em seguida Indiana Jones falou, peraí. Vamos dar uma segurada nessa parada. Então, no lugar do Harrison Ford, o ator Tom Selleck foi elencado como Indiana Jones. Imagina, sim, aquela bigodeira, velho. O Magnum. O namorado da Mônica de Friends. O cara do Arquivo Confidencial. O bigode vivo com um ser humano anexado, meus amores. Ia ser demais aquela bigodeira, velho, de chicote. Cara, canastrão demais, velho. Ia ser muito bom. Mas como a gente sabe, o universo tem uma lei misteriosa que ninguém entende, que tem uma propensão a corrigir a maioria das péssimas decisões de George Lucas. Isso se chama dinheiro. Exato. Não. É o universo mesmo. Então o Selleck acabou desistindo do papel por conta das suas obrigações contratuais na série que ele fazia na época, que era Magnum. E aí ele abriu espaço pro Harrison Ford finalmente vestir a jaqueta de couro e o chapéu Panamá e virar o Cachorro Jones. Que Indiana é o nome do cachorro. Então, a gente descobre isso no filme 3. É muito bom, sem spoiler. Que é o último filme que vale, né? Não, eu gosto da caveira. Eu também gosto da caveira de cristal. É divertido. Mas é aquele gostar do tipo... É tipo, como se fosse um filme à parte. É, ele faz parte da saga. Ele não faz parte da saga. É do universo expandido. É, pra mim é de universo alternativo. Sexta colocação, eu queria muito ver isso. John Travolta em Forrest Gump. Ah, isso seria bom. Podia ser um musical, ele dançando ainda. Cara, é, porque ele dança. É, ele, né, dança bem, oh, John Travolta. Mas foi John Travolta que ensinou Elvis a dançar. Exato, exatamente. Exato, faz todo sentido. Faz mesmo todo sentido. O John Travolta é criança. E como já diria Forrest Gump, a vida é como uma caixa de chocolates. Nunca se sabe quando um ator famoso vai dizer não a um papel, né? Como foi o caso do titular em Forrest Gump. Acontece que antes do Tom Hanks dar vida ao contador de histórias na telona, o papel foi oferecido a outro ator que tinha acumulado alguns outros grandes papéis até o momento. John Travolta, isso mesmo, o cara de Grease, Embalos de Sábado à Noite, Pulp Fiction, A Reconquista. Não, acho que esse não conta como filme de sucesso. Mas no caso, foi Pulp Fiction que foi o motivo de fazer John Travolta recusar o papel, preferindo, obviamente, o filme do Tarantino, né? Porque Tarantino. Aí ele falou, puta, Tarantino ou um cara? E assim, venhamos e convenhamos. O John Travolta em Pulp Fiction está espetacular. E Tom Hanks em Forrest Gump está espetacular. É o universo... Pô, cara, é Deus escrevendo certo com as linhas tortas, Maurinho. Mas olha um detalhe da hora. Que os dois filmes, eles disputaram o melhor filme no ano seguinte. E John Travolta e Tom Hanks disputaram de melhor ator. Só que naquele ano, Tom Hanks levou a melhor, levou o Oscar nas duas categorias. O da hora é pensar que Tom Hanks pegou vários papéis que foram recusados pelo John Travolta. Ele recusou Splash, Uma Sereia em Minha Vida e Apolo 13. E o ator fala que ele não se arrepende de ter recusado vários papéis famosos. Em entrevista que ele deu à MTV, ele disse que se sentia bem com o passado, pois ele escolheu projetos que achava interessante e curte, sim, o fato das suas desistências terem sido início das carreiras de outros atores. É um jeito de ser meio charmoso, ser elegante. Gigante, quase legal, arrogante. Mas é quase arrogante. Porque é o início da carreira dos outros. Eu deixei. Eu acho legal que o Tom Hanks aí teve uma oportunidade aí, porque eu neguei esse papel. Não é meio escroto? Quase. Tá tendo aí. 5. Colocação, nós temos Sean Connery como Gandalf. Mano do céu! Pô, tem potencial, velho. A trilogia Senhor dos Anéis foi extremamente marcante na cultura pop, é verdade. Ganhou vários Oscars. É, não, e é uma declaração de amor, assim, aos livros do Tolkien, que o Peter Jackson fez. Todo mundo admira demais esse trabalho, ao contrário do Hobbit, que aí divide, né? As pessoas têm gente que ama. O Robert é bem ruim. Isso, exatamente. Mas a parada é que o filme do Peter Jackson, né, a trilogia do Senhor dos Anéis, levou a história do Tolkien a muita gente que não tinha sido tocada.
voltada ainda pra esse universo. Principalmente fora da cultura anglo-saxã. E mais nerd também. Agora, imagina todos aqueles filmes se no lugar do Ian McKellen a gente tivesse Sean Connery no papel de Gandalf. Com aquele sotaque dele. Sotaque escocês. Falando com o queixo pra frente. Exatamente. E o da hora é que o Sean Connery negou o papel por um motivo muito simples. Ele não entendeu o papel. Na verdade, ele falou: eu nunca entendi o papel. Ele falou que leu o livro, leu o roteiro e viu o filme e ainda não entende nada. É isso aí, cara. Fantástico, cara. É tiozão, velho. Eu só fico maluco da cabeça de pensar que ele entendeu os Zardos e aquele filme britânico da década de 70. Procure Z-A-R-D-O-Z na internet. Procure. E ele não entendeu o Gandalf. Ele entendeu esse filme. Mas... E pulou o Gandalf. Sério. Acho que é muito isso. Talvez. 4. Na quarta colocação, Hugh Jackman poderia ser James Bond. Tá aí, um James Bond da hora, Maurinho. Cara, ia ser imortal. Exatamente. Ia ser o Bonderino. O Von V. Bond. Exatamente. Caramba. My name is Bond. Logan Bond. Não? Digo, o papel do James Bond, ele é sempre alvo de várias especulações. Ah, é verdade. Ah, e agora eu não sei quem que vai ser o James Bond. O próximo vai ser James Bond. Mulher. É, não, vai ser asiático, vai ser negro. Sempre tem rola essa. Isso, mesmo cara. Estando vago ou não, né? Não, não importa. Aí a galera vai falando que vai ser sempre um gênero diferente, com uma orientação sexual diferente, de uma etnia diferente. E tá tudo bem, cara, mas essas especulações, de verdade, tá pior que Bolsa de Valores. E agora, no caso, com a aposentadoria anunciada de Daniel Craig do Serviço Secreto Britânico, as coisas voltaram a se esquentar, né? Eu queria ver Idris Elba como o James Bond. Cara, ia ser demais, eu queria, hein, depois, mano? Depois de Luther, cara, queria muito Nossa ver senhora, ele como James Bond. Ia destruir demais. Mas você talvez não saiba que um certo australiano famoso quase vestiu o Smoke no lugar de Daniel Craig no último reboot da franquia. Que louco, cara. Lá na época da produção do Casino Royale, ofereceram o papel de 007 para Hugh Jackman. Por que ele negou, Maurinho? Tipo, ele tava super em alta após fazer os filmes do X-Men e tal, porém o ator sentiu que a franquia estava seguindo uma direção que não fazia muito sentido pra ele. Como assim? É James Bond, o que não faz muito sentido pra ele? Ele não entendeu? Tipo, o Sean Connery não entendeu o Gandalf? Não sei. Nas palavras de Jackman, eu só senti na época que os roteiros haviam se tornado tão inacreditáveis e malucos e achei que precisavam ficar mais próximos do real. Mais sombrios. Ah, ele queria fazer um James Bond sombrio. É. É, porque vem na época mesmo, né, Mauri? Depois do Batman do Nolan, ele que fazia filme do super-herói, ele falou: eu quero ver um 007 sombrio. Eu faria um 007 sombrio. Ele jogou o verde. É isso aí. E a resposta, segundo ele, foi: você não escolhe nada aqui. Você só assina e tá tudo certo. Ou assina ou não assina. Você quer ser James Bond ou não quer ser James Bond? E aí ele falou: não quero ser James Bond nessas condições. Ou seja, não temos Hugh Jackman como James Bond, apesar de agora ele tá dando indireta. Depois ele falou que aceitaria vivenciar o papel, porque também Daniel Craig bombou, né? Até eu aceitaria ser James Bond, imagina. James Bond gordinho. Eu sei que pode ser. Exatamente, acima do peso. Com sotaque brasileiro. Ninguém ia desconfiar que é um agente secreto. My name is Bond. Super Bond. Com I bem no final. Né? Bond. Vem no Bond do James Bond. Nossa. 3. Na terceira colocação. Você já imaginou Jack Nicholson como Michael Corleone? Nossa, eu já imaginei como Coringa, mas como Michael Corleone, não. Você não imaginou, você assistiu, seu Mauri. Mas olha, isso realmente mudaria profundamente o cenário cinematográfico nas últimas décadas. O Jack Nicholson quase atuou como Michael Corleone em Poderoso Chefão, o que provavelmente cortaria um pouco da emoção da trajetória de Michael, porque ele teria um rosto de psicopata desde a primeira cena. Ele falou assim: tá, esse cara é do mal mesmo, esse cara já... Esse ele cara é não tem salvação. Não é o cara bom da família que foi se entregando à máfia, se moldando até se afundar aquela lama da família toda. Não, velho, não. Se ele ia começar a falar: viu? Esse daí é o pior dos filhos mesmo. Esse filho não. Não, não com aquela sobrancelha aí. É, não, senhora. Mas em 2004, Jack Nicholson explicou o motivo da sua recusa ao site Movie
Movie Line. Ele mandou: naquela época, eu acreditava que indígenas deveriam interpretar papéis indígenas e que italianos deveriam interpretar italianos. Tinham muitos atores que poderiam ter interpretado Michael, inclusive eu, mas Al Pacino era o Michael Corleone. Não consigo pensar num elogio melhor pra fazer a ele. Ou seja, ou ele é péssimo com as palavras, ou ele não é tão bom mesmo. Assim. Ou ele odeia o Al Pacino. Mas o Al Pacino foi fantástico. Não, é. Se você não assistiu ainda Poderoso Chefão, aproveita esse isolamento aí, mano, distanciamento social, e assiste a trilogia inteira. Faz a maratona. O primeiro é o fantástico, mas assiste os três, que é obrigatório. O curioso é que não foi só o Nicholson que recusou o papel de Michael. Teve Robert De Niro, Warren Beatty, Robert Redford e Martin Sheen. Quantas realidades paralelas você consegue imaginar para um Michael Corleone? O Martin Sheen ainda? Martin Sheen, imagina agora. Aliás, ele tá fantástico na série da Netflix, Grace and Frank, cara. Martin Sheen mandou bem. Na segunda colocação, Al Pacino como Han Solo. Tentaram tudo pro Han Solo, né? Tentaram tudo pro Han Solo. Cara, não quero que Han Solo seja feito por Harrison Ford. Essa era a briga. Meu Deus, mano. Agora sim é a vez do Al Pacino recusar um papel que entraria para os anais da história da cinematografia. Mas por que que ele negou, professor Maurinho? Porque o Al Pacino daria outro Star Wars. Seria outro filme. Não, completamente. Ele, na verdade, negou por não ter compreendido o roteiro de Star Wars. Ele recusou o papel de Han Solo e a decisão foi simplesmente: não sei o que tá acontecendo aqui. É uma boa decisão, no caso. E ele chegou até a afirmar que foi uma oportunidade perdida, né? Que podia ter sido uma história legal pra ele vivenciar. Agora, você consegue imaginar Al Pacino fazendo par romântico com Carrie Fisher? Não, eu não consigo. Mano, não dá. Eu não consigo ele, tipo, fazendo assédio moral, cheio de overacting com o tio e com o Luke. Não, ele lidando com o R2-D2, não conseguiria. Mas ele ficaria muito bem congelado em carbonita. Ah, com certeza. Ia ficar bonito. Seria expressivo, né? É verdade. Mas é verdade que parece que o universo tentou manter o Harrison Ford como marceneiro durante muito tempo, né? Não, esse cara tem que ser marceneiro, Harrison Ford. Não, você não! American Graffiti. Acabou, hein, marceneiro? Não! Star Wars! Ah, Indiana Jones não. Tom Selleck. Caramba, mano. Que loucura. E o Al Pacino já disse em entrevista, nas suas palavras, há um museu de erros com todos os filmes que rejeitei. Ah, um museu de erros? Ele falou que negou Ted Kramer, do Kramer vs. Kramer. Edward Lewis em Uma Linda Mulher. Nossa. John McClane em Duro de Matar. Travis Bickle em Taxi Driver. Não, velho. Caramba, realmente, dá pra fazer. Daria pra ele ter uma sala na casa dele com um pôster de todos os filmes que ele negou. Eu faria em Photoshop, colocaria meu rosto, deixaria assim no corredor da casa, sabe? Podia ser eu, da hora. A calçada da fama do Podia Ser Eu. Seria boa essa calçada. A calçada da quase fama. Recapitulando. E pra você que tá confuso com tantos nomes, tantos papéis, tantos atores, tantos personagens, não tem problema, vamos lembrar como nós chegamos até a primeira colocação no Recapitulando. 10. Na décima colocação, Johnny Depp como Ferris Bueller. Curtindo o Caribe adoidado. Nossa! 9. Na nona colocação, tivemos Sir Ian McKellen como Dumbledore. 8. Na oitava colocação, Josh Hartnett como Superman. 7. Na sétima colocação, temos Tom Selleck com Indiana Jones. Indiana Bigode Jones. É, exatamente. Senhor Bigode Jones pra você. 6. Na sexta colocação, John Travolta como Forrest Gump. 5. Na quinta colocação, temos Sean Connery como Gandalf. 4. Na quarta colocação, Hugh Jackman sendo James Bond. 3. Na terceira colocação, eu não acredito, Jack Nicholson como Michael Corleone. 2. E na segunda colocação, Al Pacino sendo Han Solo. 1. E na primeira colocação,
colocação desse top 10, nós temos Will Smith negando vários papéis. Mas acho que o mais icônico é ele recusar ser o Neo de Matrix. E Django. De Django. Com demudo. É, Django com demudo. Assim, é inegável que o Smith tem uma baita carreira de sucesso, tanto dentro quanto fora da telona. Sim. E ele tem uma preocupação, de verdade, de como o negro é representado no cinema. Isso dá pra ver de uma forma muito clara nas escolhas de seus papéis. Isso aparece desde O Maluco no Pedaço, né? Sim, e o Will Smith negou dois papeizinhos bem pequenininhos que certamente passariam batido no seu currículo. O primeiro deles foi o papel de Neo em Matrix. Mr. Anderson. Que acabou transformando Keanu Reeves nessa lenda viva. Cara, de verdade, eu agradeço que o Smith negou esse papel, porque eu gosto muito do Keanu Reeves fazendo o Neo. Mas se você realmente olhar toda a história, como é construído, os personagens, a galera em Zion. Mano, Neo era pra ser negro. O Neo era pra ser negro. É estranho parar e pensar, realmente, se você fizer uma análise fria hoje, ainda mais com uma mentalidade adulta, depois de tantos anos vendo o mesmo filme, sim, realmente, cara, era pra ser um negro ali. E o Will Smith, numa entrevista na Wired em 2004, disse: Matrix tinha um conceito muito difícil de vender. Eu simplesmente não me via ali no pitch de apresentação do filme. E ele reforçou que não seria um bom encaixe pro papel. Ele falou: eu assisti a performance do Keanu e eu raramente digo isso, mas eu teria estragado tudo. Aquela altura, eu não era um ator esperto o suficiente pra deixar esse filme acontecer. Louco, né? E humilde entender que, na verdade, ele não estava preparado pra ser o escolhido. Mas o mais louco é que, alguns anos depois, o Will Smith recusou trabalhar com o Tarantino no papel de Django, que acabou indo pra Jamie Foxx. Que também matou a pau, né, mano? Fantástico. Jamie Foxx naquele filme tá um monstro. Mas a gente sabe que o Smith passou horas falando sobre o filme com o Tarantino, mas alegou que tinha diferenças criativas e aí recusou o papel de protagonista no filme. Aparentemente, ele queria que o filme fosse sobre amor e não sobre vingança, mas você quer fazer um filme sobre amor e não quer fazer um filme sobre vingança, não chama pra fazer um filme com o Tarantino. Tiro, pelo amor de Deus. Tarantino não faz filme sobre vingança, não faz o menor sentido. Sei lá, fixação do Tarantino não é amor, é vingança. Ele provavelmente nunca deve ter assistido nenhum filme, né? Não. Ele provavelmente imaginou, tipo, poxa, o Tarantino às vezes quer fazer uma coisa diferente, não, vamos lá conversar. Não é esse rolê, cara. E o Smith, ele se coloca e se projeta muito no papel de heróis, dos seus valores. Hancock foi o filme que mais se distanciou desse universo. E no final das contas, vou dar um spoiler logo de cara, se não viu Hancock, ele não é um super-herói, ele é um anjo. Você acha que ele é um anjo? Pra mim, ele era só um deus. Não, pra mim era tipo um anjo, cara, que os anjos eram criados em pares. Que ele é sempre um homem e uma mulher, e esse é o final do filme, inclusive. Não, pra mim ele é tipo um Hércules, sabe? Ele entendi. Foi criado por um deus maior e ele... É isso aí. Não. A parada é que ele, na minha opinião, era que ele era um anjo. Ele ainda tem toda uma... Mas ele não tem anjo. Um paralelo. Então, mas eles discutem isso de como tudo isso é inserido no filme. E tem até uma parada de você abrir mão da sua divindade para virar um ser humano. Conforme eles vão ficando juntos, eles vão se esquecendo da parada. E eles vão perdendo poderes, vão se tornando uma pessoa normal. Porque ele casar... Na verdade, é uma crítica ao casamento esse filme. Agora, parando pra perceber... É, tipo, não case, porque senão você perde seus superpoderes. Seu superpoder. É, isso é... Caramba, é a mensagem final. Cara, esse filme tem uma mensagem horrível. O Smith, como que você aceitou esse papel? Como? Você que é a favor da família. Não, mas o Hancock, ele é hora, é divertido. Ele é um filme divertido. É, mas a mensagem é horrível. É tipo, não case. Não vale isso. Ou talvez não case se você for metade de um anjo. Por isso que ele fez o Conselheiro Amoroso. Exatamente. Tem aquele filme do John Travolta, que é um anjo também, mas isso dá um outro podcast. Podia ser um top 10 de John Travolta. Caraca, top 10 de John Travolta. Aguardem. Você gostou desse podcast? Compartilhe e ajude a Podosfera a crescer. Contribua também enviando sua sugestão de pauta ou comentário em áudio pelo WhatsApp 11 98765 6950. Não se esqueça de dizer seu nome e de onde está falando. Seu feedback poderá aparecer no nosso programa de sábado, o Serviço de Atendimento à Cavalaria. Esse episódio foi realizado graças ao apoio de outros ouvintes, como você. Para saber como apoiar nosso trabalho também, acesse redegeek.com.br/apoie. Direção e apresentação, Tato Tarkan e Professor Mauri.
Produção, Laura Canteiras. Pauta e pesquisa, Fernando Baroni. Arte, Tato Tarkan. E a edição divina de São Eduardo. Conheça todos os nossos podcasts em redegeek.com.br.